falou juntinhos. Ah, eu imaginei, mas já estamos sincronizados. Ah. Só não estamos sincronizados no conteúdo, porque assim, eu não sei o que que é. É um desafio. Vou tocar a espinha aqui, ó. No gogó. Nossa, tá mesmo. Bom, é um desafio que eu propus pra ele. Porque lembra que a gente já gravou um vídeo, você testando produtos de mulheres. Tá. Esse agora é pra ver se você tá inteirado no negócio, entendeu? No assunto. Então eu vou te falar palavras de coisas minhas, femininas. Palavras? É, nomes? Nomes. Ah, tá. E eu quero que você busque pela casa. Tá, o nome das coisas que você falar tem que achar. É, tem que achar. Tá, e como vai ser a métrica disso, eu vou a dinâmica? Falar, vou ficar paradinha aqui, e aí você vai ter 15 segundos, Você é no 15 segundos? Não, tem 3 minutos. É, eu quero dar 15 segundos pra achar. Você vai falar o quê? Um minuto, gente. Você vai falar o quê? Micro-ondas, só se for. Vou achar em 15 segundos. Um minuto, acho pouco. Cachorro, aí eu... Um minuto e meio. É, já vai te cortar. Pra cada peça ou pra tudo? Não, pra cada peça. Ah. É uma peça por vez. Tá, pode ser um minuto e meio. Um minuto e meio tá bom. Um lá, minuto. 15 segundos, olha como ela... Um minuto. Ela não tem noção do tempo, você vive? Tá onde? Você é que é o... Levanta e vai até o banheiro. Eu sou de flash. E aí você vai com a GoPro gravando você. Tá. Pra gente inserir as imagens. Tá. E eu vou ficar aqui sentadinha esperando. Vou colocar no Waze. Põe no Waze aí pra eu seguir o caminho até as coisas que eu tenho que procurar. E aí vou iniciar. Mas nem a GoPro, ela deu uma... Ela é o Silvio Santos maligno, faz as provas na maldade. Nossa. Me fala a peça, né? Aperta e fala a peça. É fala a peça, depois aperta. Você tem que achar um living. Tentou me mandar... Living? Living. Só me fala o que é, aonde usa. Eu não faço ideia. Living. Não, mas isso não é o nome do produto. O nome do produto não vale, é a peça. Não é o nome do produto. Ah, um living? É. Então, pô, ainda vou ficar aqui. Quer que eu dê uma dica? Claro. Cabelo. Ah, nossa. Essa bosta. Iniciei, nunca vai! Nunca que eu vou achar. Eu não vou achar, eu não vou nem me apressar. Isso aqui é o pariu. Eu acho que ele vai achar. Eu não vou, não tem como. Não, ainda aqui em casa tá tudo organizado. Living, cabelo. 30 segundos! Eu não sei, tá aqui, atrás do cabelo aqui, mas não sei se é. Se for um produto, eu vou te matar, hein. Vinagre, tem coisa de vinagre. O cabelo de quem é uma salada? Sei lá, tá mano. Tá quente, Júlio. Tá quente! Tá quente, tá quente. Quente tá minha paciência. Pai, 20 segundos, sei. É, 20 segundos. Se não tá esse nome nas embalagens. Que é isso? Não tem nada a ver. Vem nesse outro banheiro. Ah, então pode ir no outro banheiro também? Lógico, na casa inteira. Ah, pelo amor de Deus. Eu não tenho ritmo mais pra isso. Ah, acabou. Mas você tempo. Falou que tava quente, então você tá mentindo pra mim. Lá também tem. Não tá com esse nome. Se não tiver com esse nome, eu não vou aceitar. Como tá escrito na embalagem? Living também. Não tá. Agora você vai achar um Curvex. Eu não confio mais nos nomes que você dá. É que isso não tem nome. Não tem escrito. Tá, é a trivela do Roberto Carlos. Faz uma puta. Vou te falar curva. O que é. É o que você coloca. É um negocinho que você coloca aqui, ó, no olho, pra os cílios ficar assim. Você até passou no vídeo, lembra? Ah, mas isso já deu muita dica. O mas difícil eu quero é ver achar. Você achar. Diminui o tempo. Não, diminui não. Quero ver você achar. 3, 2, 1, iniciar. É, eu não sei pra essas coisas de maquiagem. Vai, Curvex! Vai, eu não vou correr, não. Corri na outra pra nada. Tudo tem o mesmo formato. Tudo tem redondo e roda. Esse jogo aqui... Vai, tem um minuto. Tem um minuto. Você pode me dar 3 semanas que eu não vou achar. Que é isso, mano? Tem frasco de desodorante. Eu vou lá. Tem mel. Por que tem mel no meio das suas maquiagens? Amor, abre as coisas. Abre as gavetas. Eu não sei. Porra. Eu não sei o que é. Como eu vou achar que eu não sei o que é? Você sabe o que é. Eu não sei, mas todas as embalagens é assim, ó, não tem como achar. Isso aí é rímel, é uma parede. Mas elas também tem essa. Tá quente. É, tá quente, minha paciência. Aí, porra. Tá aqui aonde, Jesus Cristo? Aí, amor. Aí, mexe aí. Vai pra lá, vai. 10 segundos. Eu não sei onde tá. Sei lá. É isso. Sei. Amor. Ah, então eu já não sabia o que era. Pra mim era redondo. Isso Curvex, é uma tesoura. Curvex, é um negocinho que você coloca aqui, ó, no olho. Eu ainda te Nossa, falei, pra curvar os cílios. Mas pra mim era redondo. Eu não usei isso aí. Você usou isso aqui sim. Nossa. No vídeo. Que jogo legal. Usou. Vai. Fala outro já. Já tô aqui já. Boss, você não pode perder a oportunidade de brincar com sua família, hein? Pode. Agora. O que eu sei, eu procuro, entendeu? Eu não sei o que. Bore. É, agora também pra achar. Mano, os cachorros estão brigando, é virou uma loucura. Tá escrito na gaveta, bore. Eita porra. Tá escrito na gaveta.
Um monte de calcinha, essas vermelhas aqui não usou comigo, hein? Olha. Tô pegando o do troféu imprensa, hein? Achei! Não, eu não filmei suas intimidades, filmei só minha cara, né? Tá, o pior é que isso aqui as é o maior, mas tudo bem. Tava na gaveta de Bori. Tava. É Bori. Ai, aleluia, irmão! Próximo, Scarpan. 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 Vai estar escrito também? Eu não sei, viado. Vai. Você não sabe o que é Scarpan? Vai, lógico que não. Tá valendo. Eu não sei. Scarpan. É um sapato. Ah, sapato é sapato. Um Scarpan, gente. Tem 200 bilhões, gente. Se eu fizer a propaganda da Load Shoes, já serve? Acerta. Pronto. Acerta, que resposta é essa? É da Loot! Ah, nossa, tem pouca coisa da Loot aqui. Você só é dona da loja. Eu vou trancar a porta se você vier aqui. Eu não sei o que é um Scarpan. Me dá qualquer bosta aqui. Quanto tempo falta? Amor, eu usei. Não quero dicas, porque é depois da briga. Não lembro do jeito que você quer me vestir. Você que é homem, fique esperto. Scarpan é tipo salto? É. Então já sei o que é. É azul? 5 segundos! Tá, rápido! Aqui, um Scarpan. Não é esse aqui, não? Ah, mano. Não é esse? Isso aqui é uma sandália, amor. Sandália é salto. Sandália com salto? Sandália de dedo. Não. Nossa. De dedo é chinelo, de dedo é rasteirinha. Ah, e Scarpan é o quê? É aquele com bico fino. Mas é um salto. Salto Scarpan. É. E aí, esse aqui é sandália. Ai, errou tudo. Bom, mas aproveitando o vídeo, gente, eu tenho uma marca de sapato chama Loot, tá? Entre lá, tem sandálias lindas como essa. Loadshoes.com.br. Lip. Ah, lip. Balm. Tá, boca. B-A-L-M. Balm. Lip balm. Tá. Tá. Iniciei. Vai. Lip balm. Esse eu vou saber. Sai daqui, os cachorros estão me mordendo. Todo mundo contra mim. Lip balm, que provavelmente é um batom que tem alguma utilidade diferente. Mas ninguém me fala. Aí chega lá, é um batom. Lip balm é um hidratante. Que pariu. Tem de tudo aqui, mano. Tem um pompom de cachorro. Um minuto! Quanto que eu tenho ainda? 30? Puta que eu pariu! Aí você acha o batom, as coisas de batom, não é o tanto que tem. Vamos chutar, mano. Deus tá com nós. Aqui, ó. Baby Lips, Lip Balm. 15 segundos! Lip Volume. 10! Nossa, 9! Essa porcaria 8! Aqui, né? 7! 6! Vai! 5! 4, 3, 2, 1. Não sei. Eu li lip e eu trouxe. Lip volume, acho que ai, eu errei. Ai, meu pai amado. Lógico que errou. Amor, isso aqui não é, isso aqui é batom. Ah, batom você tem que ver a gaveta. Tem um exército de batom olhando pra mim, eu fiquei até assustado. Cardigan, é uma roupa. Iniciei, vai. 3, 4, 5. É mais fácil eu achar um backyard, né, pra te levar aí do que um... Um cardigan. 11, 12. Um cardigan. 13. Eita aí, já. Ah, vou tacar fogo nesse guarda-roupa. Cadê o maçarico pra eu acabar com esse jogo? Tá, nem vem, vou te trancar aí fora. Sai. Tá frio do outro lado. Aonde? Tá frio. Põe a blusa então, tá frio. Demônio. Tá frio. Eu não sei. Tô. Aqui é meu tênis. Vai, amor! Eu não sei! Vai rápido! Ah, Jesus, se quiser pra ficar me acelerando, vai embora! Eu não faço a menor ideia do que seja. Pra mim é tudo blusa e calça. Cardigan é um tipo de... Kardashian. Rápido. Eu não sei! Pega o que você acha que é! Ah, tudo tem cara de blusa! 10 segundos! 9, vai passar, vai! 7, 6, 5, sei lá, mano. Vai 4, esse aqui, ó. 3, por para pegar! Não é calça? Oh, Jesus! Já perdeu! Deixa eu levar qualquer coisa agora, vai! Que eu vai errei bagunçar mesmo. Meu guarda-roupa ainda. Peguei a primeira que eu vi. Não é esse aqui? Você pegou um vestido. Por que o vestido tá nas calças? Amor, cardigan é uma blusinha de lã fina. Cardigan é aqueles negocinhos lá que tem até masculino. Mas por que você não fala? Pega uma blusa de lã fina. Porque esse é o nome, essa é a graça, né? Esse é o jogo, né? Esse é o penúltimo. Lá perto. Pantalona. Nossa. Pantalona. Vai, o penúltimo, vida. Vai, dá sua vida pra isso. É. Eu acredito em você. Eu não acredito em mim, você tá acreditando? Pantalona. Gente, calça, pantalona. Pelo não tem como. Eu vou levar o que eu tinha pensado no outro e fazer o que tem bom hoje. Ai, bagunçou tudo as coisas, bagunçou a casa. Você vai arrumar as coisas e nem reclama. Ó, se não for isso aqui, eu vou tacar fogo, hein. É isso aqui? Taca fogo. Não é isso? Não.
Por que você achou isso aqui? Me fala o que você achou que era pantalona, explica. Dá pra saber. Me fala o que você achou que era, por que você pegou isso aqui? Porque é bege, chama atenção. Agora o último. Fala micro-ondas, vai. Só pra... É um tipo de sapato também. Tá. Pepitu. Iniciei, Pepitu, vai. Pepitu. Sapato... Pepitu. Olha o tanto de coisa que ela tem, ela quer que eu adivinhe o que é o Pepitu. Mas nem se... Se um gênio da lâmpada vier aqui, ele vai saber. Ele vai falar, irmão, pede outro negócio aqui. Pepitu, eu não vou saber o que é, não. Sapato, você falou? É. Vai, eles passaram 40 segundos. Ah, achei o Pepitu. Eu sou igual criança, vou pela cor. Qual que é a cor do Pepitu que você tem? Nude! Pepitu nude. Olha aqui o tanto de coisa nude que tem. Um minuto e meio já, vem! Você tá essa olhando esse sapato há séculos já. Sei lá, mano. Parece uma carpa esse aqui. Olha. É esse aqui? Não. Pior que é bem parecido com esse. Tá tudo do lado do outro lado. Amor, o Pepitu é quando é aberto aqui na frente. Ah, se chama estragado, onde eu cresci. Cara, você não acertou nada. Não tem como, né? Você não acertou nada. Nenhum. Acertou o body. O body. Acertou o body. E ainda errei, a minha sorte é que... Não, mas acertou. Tava no lugar errado. Acertou o body. É... Difícil, né? Eu vou fazer esse jogo com você, eu vou dar os nomes diferentes. Então tá bom. Você não tem nada a declarar? Não. Nada a ver, mano. Tá puta. Se inscreve aqui no canal, tá? Beijo. Camiseta, calça, tem tanta coisa simples. Aí vem body. Body, beleza, até vai. Maiô, Pepitu. Como é? Não sei como é que nem escreve. Pepitu. Livinho. É um cachorro, mano. Você vai abrir o armário, tem um cachorro. Pepitu. Livinho, que é condicionador. Não tem como. Não é condicionador, é protetor térmico pra você passar antes. Tá escrito condicionador.